Então a gente despejou aqui a cola. A xícara que eu usei foi essa daqui, ó. Entendeu? Mas você pode usar uma medida que você tiver aí na sua casa. Agora a gente vai colocar uma colher de vinagre ou de limão. O vinagre, ele age como conservante na massa. Porque como a massa é com alimentos, pode dar fungos e outras coisas na sua peça. E o vinagre, ele vai fazer a função de conservar, de proteger a peça, né? E vamos usar 2 colheres de óleo de cozinha mesmo, ou vaselina líquida. Se você tiver vaselina, melhor ainda. Se não tiver, não tem problema. Pode ser o óleo do mesmo jeito. E agora a gente vai misturar tudo isso daqui. Misturar bem. Agora nós vamos misturar a massa mais um pouco. Lembra de pegar bem no fundo, porque no fundo a cola sempre fica mais molinha. E aí você vai colocando de 1 em 1 minuto, retirando para ver a textura da massa. Vamos devolver lá no micro-ondas. O ponto da massa é até a massa soltar e não ficar puxenta. Então aqui a gente pode ver que a massa ainda gruda bastante no nosso recipiente. Então aqui ainda tá como se um marshmallow e a gente não quer isso. Nós vamos pôr mais 1 minuto no micro-ondas e eu acho que na próxima vez, cuidado para não queimar os dedos, porque a massa pouco quente. Olha, agora deu 4 minutos de forno. Você pode perceber que ele tá bem cozido, ó. Tá saindo bastante fumaça. Ó, aqui no fundo a gente vai virar um pouquinho ele. E só pra essa parte aqui ficar mais cozidinha, que tá um pouquinho mole, eu vou colocar 30 segundos só. Então agora a gente deixou por mais 30 segundos e agora a massa já tá no ponto que a gente quer, olha. Vocês podem perceber que ela solta da vasilha, ó. Fica uma bola. Então esse é o ponto da massa. Sempre vai ficar um pouquinho de cola por cima. Não tem problema. Então agora a gente vai esperar a massa descansar por mais ou menos uns 2 minutos para esfriar um pouco, porque ela tá bem quente. E enquanto isso a gente vai preparar o lugar onde a gente vai amassar essa massa. Agora a gente vai preparar onde a gente vai amassar essa massa. Então eu separei aqui uma parte do balcão, olha, que é de mármore. Vocês podem usar vidro, qualquer lugar que dê pra você amassar e que esteja limpo. Então o que é que a gente... Agora a gente vai passar um pouco de hidratante corporal aqui, olha, aonde a gente vai amassar. Pode ser qualquer hidratante que você tiver em casa, viu? E é bem pouquinho que a gente vai usar. Ó, deixa aqui um pouco, deixa aqui de reserva que a gente vai usar depois mais um pouquinho. Então você passa hidratante pra massa não grudar. Passar hidratante. E agora a gente vai jogar, verificar se a nossa massa tá mais fria e jogar ela aqui e começar a amassar ela. Então a gente vai amassando a massa até ela ficar bem lisinha, ó. Percebe-se que quando ela vai dando ponto e vai esfriando, ela vai soltando da mão. E até essa sobra que fica aqui, ela vai saindo, viu, gente? Então vai amassando. Quanto mais você amassar, melhor é. Então eu vou amassar aqui, viu? E a hora que a massa tiver num ponto legal, eu volto e filmo pra vocês como que a massa ficou e como que a gente vai conservar ela.
O ponto ideal pra massa é esse aqui, ó. A gente percebe que ela tá bem soltinha, não tá grudando mais na mão, ó. E tá bem lisinha. Então agora a gente vai armazenar, porque essa massa, ela só é pronta pra você usar daqui 24 horas. Então a gente só vai poder usar ela amanhã. Então a gente vai armazenar ela. Você pode pegar ela assim, ó, fazer uma bola ou fazer o que você quiser, abrir ela, não tem problema. E vamos colocar num saco plástico ou no plástico filme, entendeu? Então antes da gente guardar ela na sacola, vamos passar um pouco de creme hidratante na sacola, né? Pra ficar úmido e a massa não secar. Por que que a gente armazena na sacola? Porque se ela ficar aqui fora, ela vai secar. Então ela tem que ficar num ambiente fechado, onde mantém umidade pra ela não secar. Então, no próximo vídeo eu mostro pra vocês como que tinge a massa, que essa cor aqui parece branca, mas não é branca. Se você não tingir ela das cores que você quer, ela fica transparente. Então agora eu vou pegar uma sacolinha e vou mostrar pra vocês como que eu faço. Vai dar umas borrifadas com creme, ó, hidratante dentro da sacola. E vamos passar assim, ó. Você pode usar o plástico filme. Como eu não tenho aqui, eu vou usar a sacola mesmo, que não tem problema. É só importante verificar se a sacola não tem furada para não tá furada para entrar ar. Então passou o hidratante no fundo da sacola, a gente vai colocar a massa e amarrar bem a boca da sacola para não entrar ar. Então a massa vai ficar aqui descansando. Você pode armazenar em lugar fechado, dentro de uma vasilha, ou no armário, guarda-roupa, em qualquer lugar que você desejar. Então a massa vai descansar até amanhã e amanhã ela tá pronta para ser tingida e usada.